contas seguindo os números de 10 até 49. E descubra a figurinha. Então tá, bora. Eu acabei. Cheguei! Chegou! Cheguei! Cheguei! Vamos lá, meninos! Oi, tia! Oi! Vamos continuar nossa aulinha, já estamos na última aula. Tia, olha minha foca. Que linda, Pedro. Parabéns. Vou pintar ela. Isso mesmo. Tia. Oi, GG. Terminei a página 2. Parabéns. Pode colorir a foca, então, quem já fez, tá bom? Nossa! Então, você me... Tia, eu não vou pintar, porque a foca já é branca. Ah, sua foca vai ser branca? Uai, a foca do Lucas Neto é branca. Ah, é? Tem focas pretas, marrons. Ah, é? Tem. Tem roxa. Eu nunca vi. É o sapo de dano. Tia, esse bicho aqui é um sapo ou uma foca? Não é pra foca. É pra pintar? Sim, quando você terminar de ligar, pode pintar. Tá vendo? Eu posso pintar. Não, eu acho que eu vou só contornar. Posso apagar o quadro do número 1? Faz um joinha assim na câmera se eu posso apagar o quadro. Ok, João. Pode copiar, gatinho. Thank you.
Ô, tia, olha o emoji que vai aparecer no canto da minha tela. Olha. Tá vendo? Não, não apareceu aqui, Stephanie. Tenta pôr. Não. Não. E agora? Também não. Não tá mostrando aqui, não. Esse aparece? Não. Apareceu. Apareceu pra você? Pra mim não mostrou. Pra mim apareceu. Ah, então tá bom. Vamos lá. Tia, terminei. Parabéns, Davi. Ótimo. Ficou linda a sua foca. Parabéns. Quem for terminando a página vai me mostrando, tá bom? Eu tô anotando aqui a chamada de quem tá aqui na nossa aulinha hoje. Ô, tia. Oi. Também tem que pintar é o que tá debaixo da foca? Isso, pode pintar o suporte da foca. Tá bom. João, já terminou? Ótimo, muito bem, ficou lindo, viu? Parabéns pelo capricho. Oi, tia. Oi, amor. Não é que aparece no desenho uma foca bem... Como é que chama? Cinza. Mas na real ela é marrom, preta, que eu já vi num vídeo. Foquinhas. É, sem, isso mesmo. Sem ser debaixo da água. É, mostrou no aplicativo do... Lá do... Tia, olha. Bem, ficou lindo, Pedro. Parabéns. Stephanie, agora eu vi seu emoji. Ele foi aparecer agorinha aqui, viu? Olha o meu. Todo mundo terminando. Tia, olha o meu. Pode mostrar. Olha aqui. Não tá aparecendo. Eu acho que o meu ele demora a aparecer. Eu acho que vocês colocam aí, ele aparece para mim só depois. Se eu ver ele aqui, eu falo, tá, João? Deixa eu ver, João. Professora. Oi, gatinha. A senhora acha que eu faço preto o corpo ou a marrom no corpo? Eu acho que marrom. No eu corpo? Escolheria o marrom. E o preto no rosto? É, pode ser. Só que eu ia dar... Tá ligado. Tia, decorei agora. Ficou lindo mesmo, Davi. Parabéns. Parabéns, tia. Isadora. Que lindo. Muito bem, Fernanda. Amei o capricho. Tia! Oi! Aqui na página do macaco aqui é pra fazer o quê? Depois que fazer a leitura do texto, vai responder as perguntas, de acordo com o texto.
Eu já coloquei aqui o nome do texto. Aí, parabéns. Aí depois você vai fazendo as outras perguntinhas aí. Com quem estiver te ajudando, tá bom? Vamos para a próxima página, turminha? Não. Ok, ok. Vou dar mais um minutinho para vocês terminarem aí. Sim. Oi. Terminei. Lindo, Giovana. Lindo, lindo, lindo. Parabéns. Vou colocar uma musiquinha aqui para dar o tempinho de vocês terminarem, tá bom? Sim, aqui é meu. Ótimo, que lindo, Maicon, parabéns. Oi, aqui. Ficou ótimo. Ficou lindo, Sofia Vieira, parabéns. Adorei. Tia, o livro de natureza e sociedade? Não, ainda vamos continuar no de matemática. Pronto, tia, já terminei. Então, tava só quem terminou? Quantos que falta para completar? Cinco. A Bia. Tá bom. Tia, essa próxima página? Isso, essa mesmo, Sofia. E? Você já tem três, Giovana. Ficou lindo, Bia. Muito bem. E olha como que ficou. Deixa eu ver. Oi. Parabéns, Stephanie, pelo capricho. Tia. Que lindo, Caleb. Muito bem. Ficou ótimo. Oi, tia. Oi. Parabéns, oi, Pedro. Ficou ótimo. Oi. Então, agora, turminha, vira o livro. Vira o livro que nós vamos fazer continhas. Ah, sim, ok, Larinha. Vamos lá. Tia! Oi! Olá! Olha aqui! Que legal! Muito bem! Canetinhas! Mas essas canetinhas é só para fazer desenho. Entendi. Já terminei. Vamos lá? Ótimo, Davi e Thaídes. Ei, mas vocês estão demais, hein? Já fizeram as continhas? Ó, Giovanna. Não, tia. Muito bem, Isadora, Sofia Vieira, Davi Thaídes, Davi Carvalho, isso mesmo. Quem virou a página aqui, ó, nós vamos fazer continhas aí, contando os dedinhos das mãos, né? Professora, olha oi, como ficou. Muito eita, bem, Lara, ficou ótimo. Eu vi aí. Agora vamos lá, Larinha, vira o livro. Embaixo de cada mãozinha, vocês vão colocar quantos dedinhos estão levantados. Então, olha aqui, aqui vai colocar os cinco. Aqui a mãozinha está fechada, então não tem nenhum dedo levantado. Coloca o zero. Depois, aqui você... Aqui. Aí aqui nessa daqui levantou três dedinhos, certo? Então aí vocês vão contar quantos que deu aqui no total, ó. As duas mãozinhas juntas aqui.
conta a quantidade de dedinhos que estão levantados nas mãos e coloquem a quantidade em número embaixo, tá bom? A letrinha B vai ficar assim, 5 mais 0 mais 3 é igual a 8, certo? Quem já fez aí é isso mesmo, né? Então, aí na letra B, vocês também vão colocar embaixo das mãozinhas as quantidades aí, ó. E vai ficar assim, 2 mais 2 mais 3. Aí na última mãozinha tem assim, ó, 7 dedinhos, né? Aí vocês colocam o resultado. Tá bom? Ô, tia. Oi. Eu vi os seus vídeos no TikTok. Você me achou no TikTok, Sofia? Uhum. Ei, Sofia. Ô, tia, você tem uma conta no TikTok? Eu tenho, não tô usando, já tem um tempinho, mas eu fiz. Eu também tenho. É legal, né? Eu também tenho. Uhum. Eu tô sabendo aqui que tem um monte de TikToker aqui na minha turma, YouTuber, tá todo mundo aí nas redes sociais, né? Muito legal. Não tem nada pra fazer, ué. Pois é, a gente dá um jeito, né, Sofia? Ô, professora. Oi. Eu faço vários TikToks. Eu faço... antes da aula, depois da aula. Pois é, muito legal, né, Larinha? Ô, Lara, qual é o nome do seu? Lara Caroline 002. Ah, tá. Vou pesquisar lá e vou te seguir. Meninos. Depois do número 2, nós vamos calcular as continhas e pintar o resultado que for correto. Então, olha aqui na letra A, a continha está vermelha. 3 mais 3, faz aí, ó. 3 mais 3 é igual a... quanto é 3 mais 3? Professora, eu já fiz. Ok. 6. Então, vocês de vermelho... vão pintar aqui, ó, o número 6. É o resultado da continha que tá aí de vermelho. Tia, também é pra ligar ou é só pintar? Só pintar. Ô, tia! Oi! O número 3 é vermelho? Não, é da mesma cor que é pra pintar. Número 6. Aqui, ó, 3 mais 3 igual a 6. Aí você pinta o 6, que é a resposta aqui da continha que tá de vermelho, tá bom? Aí depois, 7 mais 0. 0 não tem quantidade, então o resultado é 7. 7 mais 0 é igual a 7. Então, de azul, que é a cor da letra B, vocês vão pintar aqui, ó, o número 7. Com lápis azul. Tá bom? Que é 2 mais 8, é 10, né? Isso. Aí esse você vai pintar de amarelo, Stephanie. A última pontinha aí, né? O 2 mais 8 sobrou 10. Pinta ele de amarelo, tá bom? Oi, Giovana. Já fiz. Muito bem. Isso mesmo. Já fiz também. Ótimo. Enquanto você fala, eu vou bater um bolo, tá? Quem terminou as continhas, vamos para a última página agora de matemática, né? Aqui, ó. Levantou a folha. Página 122. Quem terminou as continhas? Nossa última tarefinha de matemática de hoje. Muito bem, Heitor. Ô, tia. Oi.
Eu vou no banheiro, tá bom? Tá bom. O número 3, olha só. Desenhe bolinhas na quantidade necessária para chegar ao total. Então, olha lá. Na letra A, já tem 4, mas o resultado é 10. Então, olha só, 10, vou tirar 4 para saber quantas bolinhas que faltam desenhar. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, vocês vão desenhar, ó. Lá na letra A. Tia, terminei! Tia, terminei a página! Então, tá bom, amor. Então, olha só, primeiro vocês vão desenhar, ó, 6 bolinhas. Colocar o número 6 embaixo. E lá no igual, em cima do 10, vai desenhar também 10 bolinhas. Ok? Que precisa pintar? Não precisa pintar. Só se vocês quiserem. Professor, o que é para fazer? Aqui, ó, no primeiro conjunto vai desenhar lá a letra A, 6 bolinhas, com o número 6, e depois colocar as 10 bolinhas que deu o total. Oi, Giovana. Sim. Eu já fiz essa página aí. Tudo bem, GG, vai corrigindo aí junto com a professora. Oi, Isadora. O quadro é o nosso moderno. Você não tá vendo o quadro? Ah, sim. Deixa eu aumentar um pouquinho a tela aqui. Aí, melhorou? Melhorada. Na letra B, olha só. Eu tenho 3 bolinhas, mas eu preciso de 5. Então, olha só. Pega os 5, tira 3. Vai faltar quantas para completar os 5? Ó, 2. Então, lá na letra B vai desenhar 2 bolinhas. Colocar embaixo o número 2. E lá na frente vai desenhar o total, né? De 5 bolinhas. 3 mais 2 igual a 5. Ok? Oi, tia. Oi. Eu já tô acabando. Muito bem. Letrinha C. Tenho 8 bolinhas, mas o resultado é 9. Quantas que eu vou precisar? Só uma, né? Depois do 8 já é o número 9. Então, na letra C, coloca uma bolinha, o número 1, e lá no resultado, lá na frente, vai desenhar 9 bolinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok? O professor... Tá fazendo continha aí. Oi, Lara. Me fala uma coisa, aqui, é aqui no 8? Na letra B? É, na C, na verdade. Ah, é, na C. Vai pôr uma bolinha, embaixo coloca o número 1 e na frente depois você coloca 9 bolinhas. Obrigada. Por nada. E aí, no número E? Vou chegar lá, Stephanie. Letra D agora, ó.
uma bolinha, mas precisa de 7. Então, olha só, o resultado é 7. Eu só tenho uma, eu vou precisar de mais 6, certo? Então, aqui, primeiro vai desenhar 6 bolinhas, lá na letra D. Embaixo das bolinhas, coloca o número 6. E no resultado, lá do outro lado, vai desenhar 7 bolinhas. A última agora de bolinhas aí, ó, letrinha E. Tenho 3 no resultado. E no primeiro conjunto aqui tem 0. Então, eu preciso de 3 bolinhas, né? Porque o 0 não é quantidade. Então, lá no segundo conjunto, vocês vão desenhar 3 bolinhas com o número 3. E no resultado, colocar 3 bolinhas novamente. Ok? Esse aí é o exercício número 3. Olha aí. Só terminei de baixo, terminei tudo. Fez as continhas, o número 4. E eu terminei tudo também. Então tá bom, quem terminar aqui, ó, as bolinhas, faz as continhas aí do número 4. 1 mais 1, 4 mais 0, 5 mais 5 e 7 mais 1, tá bom? Parabéns. Me avisa todo mundo que for terminando. Já fiz. Ok, Bia. Tia, fiz tudo. Ok. Levanta o dedo para mim quem já terminou a página 122. Deixa eu ver aí na câmera. Levanta o dedo quem terminou a página 122. Ok. Então, eu tô vendo aqui a Isadora, que ainda tá fazendo, a Fernandinha e o Caleb, né? Ok. Vamos lá, então. Vou esperar vocês. Terminei. Quem terminou? O Caleb. Ok, Caleb. A Maria Isabelle, parabéns, gatinha. Parabéns pro Pedro. Quem já terminou pode guardar o livro de matemática, tá bom? Oi, Lara. O que, que você quer falar? Nada, não. Parabéns, Fernanda. Quem terminou Sofia. Pode guardar o livro de matemática. Sofia Vieira. Ô, tia, eu já terminei. Cadê a próxima fase? Dá uma olhinha porque você não tá falando. Fala pra ela. Todo mundo falando alto. E quando você terminou, você não tava ouvindo aquela vez que você me perguntou? Ô, tia, terminei. Parabéns, Isadora. Eu não te ouvi. Oi, tia. Oi, Caleb. Agora é pra pegar qual livro? Agora, vamos pegar o livro de Natureza e Sociedade. Vamos lá? Nossa última atividade do dia aqui, ó. Livro de Natureza e Sociedade, página 74. 74. Livro de 74? Natureza e Sociedade, página 74, 7 e 4. 7 e 4. Vamos lá. O exercício é sobre os astros. Olha lá a imagem do Caio na janela. Acabou a energia na casa dele e ele ficou na janela observando o céu. Era noite de lua cheia, quando a lua fica bem redonda, né? E ele tinha muitas estrelas também. Página 74, meninos, o 7 e o 4. Aí, meninos. O Caio chamou a mamãe para ver que o céu, ó, tava bonito. E a dona Juliana, que é a mamãe dele, explicou que a lua, as estrelas e o sol são corpos. Tia, que tira é?
Natureza e Sociedade, página 74. Eu sei que você está falando de... Olha só. Nós vemos eles no céu, por isso que eles são corpos celestes, né? A estrela, a lua e o sol. A lua e as estrelas são vistas à noite, né? E o sol, que é a estrela mais próxima da Terra, dá origem ao dia, com a luz e o calor. Tá fazendo bastante calor, né? É o sol, não é verdade? Aí, olha só. Por isso, só vemos o sol durante o dia. Ok. Então, a gente já observou aqui a imagem do Caio. Vamos virar o livro na página 75. Vira o livro aqui, ó. E vamos responder o exercício. O dia estava claro e quente. A menina ia caminhando para a escola e olhou para o céu. O que ela viu que torna o dia assim? Faça um desenho para completar a cena. Tava de dia e fazendo calor. Ela viu a lua? Ela viu estrelas? Ela viu o sol? Então, vocês vão desenhar o sol aqui nesse céu, tá bom? Desenha e pinta um sol bem bonito e radiante. Ana Luísa, você quer falar, minha gatinha? Professora. Oi. Eu já fiz essa. Então tá bom. Sofia. Pode falar, Lara. A Sofia tá te ouvindo. Pode falar, Lara, que ela tá te escutando. Professora, eu tô falando com a Sofia Vieira. Pode falar que ela tá te ouvindo. Peraí. Fala, Lara. Dia. Aí você vai achar um também, um outro negócio assim, com uma menina assim, cabelo bem longo, com óculos e com uma roupa branca. Pra baixo. É você? Só... Não, é minha madrinha. Então você vai lá e também... Fico ela lá que... Oi, Giovana. Tá com alguma dúvida? Mas qual é o nome da sua madrinha? Ok. Deixa pra lá. Já fizeram um solzinho aí, bem bonito? Sim, eu já fiz. Ok. Ô, tia. Então vamos pro número 2. Oi, Caleb. Tá, levanta bom. Mais. Baixa mais o quadro, é isso? Aumenta. Tá bom. Eu vou escrever nessa parte que tá aparecendo aqui, tá, Caleb? Precisa preocupar, tá. Não. Olha só. Encontre no diagrama o nome dos corpos celestes que vemos no céu. Os corpos celestes são o Sol, a Lua e as estrelas. Então, vocês vão procurar essas palavrinhas aí, ó, no diagrama e circular. Ó. Sol. O que é que é o sol de cor? Pode ser de lápis de cor ou lápis de escrever. Pode escolher, tá bom? Lua. Estrelas. Circula essas três palavrinhas aí do diagrama. Ô, professora, é para circular a estrela aqui nessas letras, a lua e o sol aqui? Isso, procurar essas três palavrinhas no diagrama para circular. Já achei. Ótimo. Muito bem, Fernanda. E é Caleb. Acabei. Eu vi, Caleb. É porque eu vi o da Fernandinha aqui na câmera também, tá bom? Tia, terminei. Muito bem, Davi.
Quem está gostando mais de perto? Depois, vocês vão escrever o nome embaixo aqui, ó. Embaixo da figura vai escrever estrelas, embaixo aqui sol e embaixo aqui lua, tá bom? Aqui no meu eu escrevi, ó, sol, lua, estrelas. Aí vocês colocam aí o nome embaixo de cada figura, tá bom? Na ordem correta aí do livro. Tia, acabei. Ok, amor. Aí, quem vai terminando, pode fazer a dancinha da comemoração. Terminamos as atividades do dia. Parabéns, Pedro. Professora, terminei. Sofia Vieira. Parabéns, Mara. Terminei. Terminei. Parabéns pro Caleb. Nunca ninguém veio, então... Tia, já terminei. Parabéns, gatinha. Mami, agora aqui. Pode vir. Oi, cadê que eu faço? Você vai ter brincadeira? Oi, Caleb, hoje não vai dar tempo, amor. Fala, tia, já terminei. Ô, tia. Parabéns, Maria e Isabelle. Parabéns, Giovana. Parabéns, Isadora. Tia, terminei. Tchau, tia. Terminou? Tchau, beijo. Quem que falou aqui que terminou? Tchau. Fala pra ela, terminou? Tia, terminei. Ah, foi o Heitor. Parabéns, gatinho. Tchau, meninos. Beijos. Obrigada por participarem. Espero vocês amanhã, viu? Um beijo no coração, ó. Oi, tia. Até amanhã. Tchau, tia. Oi, Caleb. Tchau, Larissa. Amanhã a gente pode fazer brincadeira? Sim, amor. Se a gente tiver um tempinho, a gente faz, tá? Professora, tchau. Tchau, Lara. Beijo. Tchau, tchauzinha. Tchau, Fernanda. Beijos, beijos. Até amanhã. Tchau, Pedro. Tchau. Tchau, tchau. Amanhã a gente está de volta, viu? Um cheiro.